Xarope caseiro poderoso para acabar com a tosse seca, elimina todo o catarro e aumenta a imunidade. Gente, sabe aquela tosse seca persistente que nunca quer ir embora e não te deixa em paz? Eu sei bem como é que é. E hoje eu vou te ensinar o xarope caseiro maravilhoso que vai acabar com essa tosse chata. E para essa receita eu vou usar um pedaço pequeno de gengibre, eu já descasquei ele. E agora eu vou ralar com essa parte do ralador, e não precisa ralar muito não, é só um pouquinho mesmo. Se você gosta de vídeos assim, com receitas caseiras naturais, que ajuda na melhora da sua saúde, deixe seu amei e não esquece no final desse vídeo compartilhar essa receita com todos os seus amigos. E já deixa nos comentários de qual cidade você nos assiste, eu adoro saber até onde meu vídeo vai chegar. Agora vamos passar para uma xícara o nosso gengibre ralado que dá equivalente a uma colher de chá. Em seguida vamos adicionar 2 colheres de sopa de mel, de preferência o mel puro que vai dar o melhor resultado nessa receita. E em seguida a gente vai adicionar uma pitada de sal. O sal ele vai ajudar na tosse e vai melhorar o sabor do xarope, para ele não ficar tão doce. E se você sofre com pressão alta eu aconselho colocar menos que uma pitada de sal. E em seguida vou adicionar meia colher de chá de canela em pó, e a canela, ela ajuda a tirar aquela irritação que tanto incomoda na garganta. E para finalizar nós vamos precisar de um suco de um limão, e eu vou espremer direto na xícara. Gente, essa receita ela é maravilhosa para acabar com aquela tosse chata, aquela tosse que tira o nosso sono, tira o nosso juízo. Sempre faço aqui em casa e dá super certo. Agora pessoal é só misturar bem. E essa receita vai ajudar se você estiver com aquela tosse, aquele resfriado, vai ajudar a eliminar o catarro. Esse xarope é simplesmente maravilhoso. E olha só que receitinha top, muito simples, fácil de fazer. Faça aí na sua casa, principalmente nessas épocas de frio, de virose, essa receita vai te ajudar muito. E se você chegou até aqui e gostou dessa receita, deixa pra mim uma nota de 0 a 10, para você não custa nada, mas para mim faz uma grande diferença para eu saber quanto essa receita merece. E eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!